Eu percebo logo, galera, quando o Feu começa a correr assim de um lado pro outro, é que acabou a mana. E vou aproveitar a deixa, né, pra explicar um pouco da minha estratégia versus Feu. Que eu, como vocês veem aí, quem acompanha minhas lutas, vê que eu consigo vencer de Feu às vezes muito mais equipado do que eu em Olimpíada, pelo menos, né. Eu costumo dar esse debuff aqui, o Dark Blackfire, galera. É, quando o Feu ativa o Burst Casting, aumenta o consumo de MP dele. Se ele tiver lá com o Imponing Echo ativado também, o consumo também aumenta. E com esse debuff aí ainda aumenta mais 300%. Então só é debuffar e ficar me defendendo aí. Por isso que eu debuffo e foco em skill defensiva. Aí, geralmente, quando o Feu não me mata na primeira ativação, já era. Ele começa a correr de um lado pro outro. Aí é só trocar, tirar o Obsidian, botar o Topaz e martelando aos poucos. É isso aí.
Pra quem não entendeu, galera, nessa aí ele deu sorte aí de acertar o letal. Vê que minha CP tá intacta. Tá intacta. O dano dele foi direto no HP. Mas foi uma boa luta. Bem equipado, se movimentou bem. E faz parte, cara. É estratégia. Talvez se ele tivesse ficado no combate frente a frente comigo, o resultado seria diferente, mas olho também é estratégia. É isso aí, galera. Galera, essa aqui foi osso, mano. Viu que eu tive que me ativar todo, galera. Ainda tive que ativar essa skill aqui que eu não costumo ativar. Que ela consome MP, mas aumenta meu cast em 50%. Como eu uso Knight versus Arqueiro e Dagger, meu cast fica baixo. E mesmo o full buff de Wizard, meu cast não tá ficando full. Então eu tive que usar essa skill aqui. E viu que foi bem pau a pau, cara. Foi quase. Se ele encaixa um combo de crítico legal, eu morreria naquela ativação. Ele tava full ativado, eu também tava full ativado. E mesmo no finalzinho aí, ele com HP menos da metade já na vida, eu decidi ir com cautela e quase que ele leva. Foi uma luta bem disputada. Isso aí.
Ah, galera, esse aí é Hiro. É, ele jogou bem, não tiro o mérito dele. Não é dos summoners mais fortes, que eu já. Não é o dos summoners mais fortes que eu já lutei. Mas jogou bem. É muito técnica a luta contra o summoner, galera. Que o summoner se heal, eu tenho que ficar dando purge direto, limpando o mark. Tenho que tentar debuffar, tentar remover os pets dele. É complicado. Uma luta mais técnica essa aí. Arrumadinho, vai ser eleito, hein?
Começou a correr porque não. Sabe que não tem condições de ganhar, velho. Agora no dano total. Pode ser que ele acabe vencendo. Olha lá. Meio injusto, mas estratégia válida, né, galera? É isso aí.